Vários acidentes aconteceram no final de semana. E teve também a prisão de dois elementos que foram presos, detidos pela polícia lá no Bacabalzinho do Ziana. O que que acontece aí? O Leandro Lima e o Antônio Lucas, conhecido como Luquinha, eles foram pro evento lá no Bacabalzinho do Ziana, tá aí na tela, e a informação que a polícia recebeu é que esses rapazes estavam lá depois do evento atirando, pá, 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 atirando, assustando os moradores. A polícia foi acionada, foi ao local e conseguiu deter os dois elementos. Foram presos e mandados direto para a Delegacia Regional de Codó. Estão ainda detidos lá em Codó. A arma utilizada por eles foi apreendida, com duas munições intactas e outras duas e outras quatro deflagradas, e foram levados para a delegacia. Quando a festa terminou lá no Bacabalzinho do Ziana, foi que aconteceu esse fato.